Érica Janusa brilhou em sua estreia no Carnaval de São Paulo, na madrugada deste domingo 3. A atriz desfilou como musa da Vai Vai no enredo que homenageou as lutas do povo negro em Vai Vai, o quilombo do futuro. Para cruzar o Anhembi, Érica veio à frente de um carro alegórico sobre o navio negreiro, usou uma fantasia repleta de cristais e que representava Inaê, a rainha do mar. A atriz é uma das famosas que vai encarar dupla jornada, ela estará também no desfile da Grande Rio e foi presença constante nos ensaios da Tricolor de Caxias. Maior vencedora do Carnaval de São Paulo, a preta e branca não é campeã desde 2015. Érica destacou a homenagem para Marielle Franco após o desfile, em passagem pelo Estúdio Globeleza. Érica, anteriormente vítima de racismo, destacou a importância do enredo da agremiação paulistana. É tão necessário. É uma causa própria de todo mundo que é contra o preconceito, contra a injustiça, afirmou. A Vai Vai também fez uma homenagem à vereadora Marielle Franco, assassinada no ano passado. Que bom trazer isso também para a Avenida. Carnaval é entretenimento e alegria, mas a gente também pode trazer uma mensagem positiva, completou. Viviane nega a aposentadoria ao desfilar pela Mancha Verde. Além de Érica, Viviane Araújo também vai encarar os sambódromos do Rio e São Paulo. Após desfilar pela Mancha Verde, a intérprete da Neide da novela O Sétimo Guardião contou que não planeja se aposentar dos desfiles. Ela é destaque da escola há 13 anos e também vai desfilar pelo Salgueiro. Enquanto me quiserem como rainha, estarei aqui, frisou ela, confiante no título da agremiação carioca. É o que a gente espera. O Salgueiro é uma escola que vem sempre para brigar pelo título. É uma escola que tem que se respeitar. Independentemente do que aconteceu, o Salgueiro é o Salgueiro. Vamos respeitar, disse em recente entrevista ao Puri People. Em 2016, aconteceu um fato inusitado com a atriz, enquanto a verde e branca paulistana estava no grupo de acesso, ela sacou seu celular e acabou fazendo a escola perder um décimo na apuração. Lívia Andrade virou Princesa Leia em desfile. Quem também vai enfrentar dois desfiles é a apresentadora do Fu Focalizando. Musa do Paraíso do Tuiuti, Lívia Andrade desfilou vestida de Princesa Leia, da saga Star Wars. O desfile da Império de Casa Verde, com direito a peruca morena e botas overknee. É uma releitura de Princesa Leia, uma princesa moderna. Eu adoro cinema, adoro Star Wars, explicou Lívia. Por Guilherme Guidorizzi.